Agora, detetive Towne, quero que garanta que o senhor Bobo e a filha saiam do prédio em segurança. Sim, senhor. Não parece muito contente, senhor Keegan. Você tá pegando muito leve com esse Jimmy Bobo aí. Acho que você já esqueceu. 4 homens foram mortos por esse cara ontem à noite. Não liga pra eles? Eram mercenários como você. Sabiam do risco. 250 é o mesmo que me pagou. O senhor Bobo tem uma vantagem. E você não. Eu tenho muita vantagem. Parado aí. Calma aí, vamos conversar. Você não tem nenhum problema comigo. Esse é meu mundo, filho da puta! Eu vou te matar! Eu vou te matar! Eu sabia que jamais devia ter confiado num homem que não liga pro dinheiro!